Você permitiu que eu conhecesse cada canto da tua alma, e sua alma iluminou a minha. Conheci um homem inteligente, engraçado, forte nas suas lutas, firme nos seus princípios, que busca um mundo melhor, com a consciência da realidade, tendo um coração generoso e enorme, que não cabe nos seus 1,88 m. Um homem que admiro e que eu tenho muito orgulho. Sendo assim, me apaixonei por você. Apaixonei pela rotina que criamos, nossos cafés com bate-papo antes do trabalho às 5h30 da manhã, nossos treinos sempre quando podemos fazer juntos, as corridas de sábado, de manhã na USP, no Ibira, onde for, os nossos cafés coloniais de domingo, as passadas no Astor e tantos outros momentos que são tão simples e ao mesmo tempo os mais valiosos. Eu te amo, eu te admiro, eu te respeito. Eu acho que qualquer coisa que eu vá falar depois disso é porque eu prometi pra você que eu não ia fazer um voto de 30 segundos. E eu fiquei pensando na nossa caminhada, na nossa jornada, pensando no futuro que a gente está construindo. O futuro que a gente faz o dia a dia. A gente poderia acordar 5h30 para sair, mas a gente acorda 5. Porque a gente faz questão de, pelo menos por 30 minutos, passar esses 30 minutos juntos. E Manu, para mim a vida é acordar 30 minutos antes. São os melhores 30 minutos do meu dia.
estou contando com calma aquele combinado do início do namoro, de sermos os velhinhos, bem velhinhos, que vão abrir os portões do Ibira às 5 da manhã para fazer uma caminhada ou uma corrida com o pezinho. E comecei a contar. Rafa, eu amo você muito. You ever dreamed? Wanna be who?